pessoal, eu sou o Marcos Gomes e você está na 428 Garage, a sua revista virtual de miniaturas. Mais um sabadão chegou aí, né? E hoje nós temos aí mais um unboxing tradicional da nossa garagem, né? Mostrando mais duas miniaturas aí da linha Premium, né? Dessa vez aí de marcas diferentes, né? A primeira delas é esse Chevrolet Copo Chevelle de 1970, fabricado pela Greenlight. E a segunda é este belíssimo Olds Cutlass 1969, fabricado pela Johnny Lightning, pessoal. Então, sem mais delongas, vamos para o unboxing delas. Pessoal, já no expositor giratório, né? Eu resolvi começar aí com o nosso Chevelle SS do ano de 1970, fabricado aí pela Greenlight, né? É uma miniatura muito bonita, é uma miniatura muito legal, tá? Que eu tinha comprado já faz um tempo, não tinha aberto ela e resolvi fazer aí o unboxing para vocês, né? E mostrar aí essas duas máquinas, né? Tanto esse Chevelle como o Oldsmobile, que eu vou mostrar na sequência, tá? Pessoal, é um carro muito legal. Muita gente tem esse carro aí como muscle car favorito, né? Dos anos 70, né? Eu sou uma dessas pessoas. Eu gosto bastante dessa geração do Chevelle, né? Mas já antes de começar oficialmente a análise, eu gostaria de dizer que haverão algumas outras gerações do Chevelle presentes, tá? Assim como já houveram algumas versões do Oldsmobile aqui no canal, antes dessa versão 69 que eu vou mostrar, né? Haverão algumas outras versões do Chevelle, tá? Então fiquem atentos aí ao nosso canal, porque mais pra frente haverão mais Chevelles aí pra gente poder fazer análise, fazer unboxing, enfim. Bom, esse carro é marcado pela presença do motor V8, um V8 extremamente grande para sua época, né? O V8 454, que tinha 7.4 litros, né? Era um motor aí que tinha mais de 400 cavalos e para a época era realmente uma potência muito alta, né? E, enfim, era bem divertido, né? Pessoal, analisando a dianteira dessa miniatura, a gente nota que a Greenlight não esqueceu nada, né? A gente nota os faróis aqui totalmente marcados, né? Nota as grades também estão todas pintadinhas, bonitinhas, né? O para-choque também tem até uma placa, né, presente. A gente nota as listras aqui no capô, né? As presilhas em cima do capô, né? Isso aqui é para segurar capô daqueles carros preparados, né? Esse parece um Chevelle aí meio preparadinho, né? E realmente é uma miniatura muito bonita. Pessoal, essa miniatura, ela abre o capô, como vocês podem ver, a gente consegue ver o motorzão lá dentro. O motor tá numa qualidade de acabamento muito legal, tá? A Greenlight realmente sabe como detalhar os motores das miniaturas, né? E essa miniatura tá com um detalhamento muito bacana na parte interna aí do cofre, né, podemos dizer. Então, realmente uma miniatura top demais. Pessoal, indo para a lateral dessa miniatura, tá? A lateral dessa miniatura é uma coisa fantástica, né? Aliás, qualquer muscle car americano dessa época, né, tem lateral linda, né? E a gente nota várias coisas que a Greenlight não esqueceu, né? A gente nota o para-choque aqui no canto, a gente nota essa luz bem no canto também.
o desenho da porta aqui está presente, tem até maçaneta, tem um cromadinho, né, em volta da janela do carro, né. As rodas estão lindíssimas, né, com os pneus Rally, né, que eu gosto bastante, os pneus aí com a marca do fabricante, eu acho lindo, né, em miniaturas de Moscow Cars, né. Aqui ele vem escrito SS, né, e vem escrito, se eu não me engano, 454 embaixo. Então realmente é uma miniatura que não tem muito assim o que dizer, né, porque ela está realmente num nível de detalhes muito bom. Pessoal, vamos falar um pouco da traseira desse Chevelle, né? É uma traseira muito bacana, é uma traseira que tem uma originalidade muito grande, né? Não foi copiada de nenhum outro veículo, é uma coisa assim realmente única, né? Uma característica do Chevelle, né? E no caso, essa miniatura, a gente percebe que a Greenlight colocou a traseira, né? A parte onde fica os faróis traseiros, as lâmpadas traseiras e o para-choque, né? Tudo uma peça só colada, tá? Uma peça colada à miniatura, que também está com placa, tá, pessoal? Então, realmente, miniatura muito legal, né? A gente nota aqui as listras pretas também descendo aqui, muito bacana, né? E escrito, se eu não me engano, Chevelle aqui também, bem no canto direito, tá? Miniatura realmente sensacional. Pessoal, vamos para a nossa segunda miniatura do vídeo, que ganhou o título de Cerejinha do Bolo, né? Por ser a segunda aí, a última a ser feito o unboxing análise, né? Que é o Oldsmobile Cutlass 442 de 1969, pessoal, tá? Essa miniatura é uma miniatura muito legal. Eu achei ela, desde a primeira vez que eu vi ela, eu realmente me apaixonei, né? Pelos detalhes, pelo carro em si, o Oldsmobile Cutlass é um carro que eu gosto bastante, né? E ele é, de uma certa maneira, né, uma derivação, né, da carroceria do próprio Chevelle, né? Claro que com adaptações próprias, né, um carro com personalidade única, porém usando aí a mesma estrutura, né, do Chevrolet Chevelle, né? Eu gosto bastante disso, acho que isso é bem interessante no mundo do automóvel, né? E deixa cada carro com uma personalidade diferente. Bom, pessoal, o Oldsmobile 442 é um carro interessante. A sigla 442, como igual muita gente pensa, não é polegada cúbica, tá? E sim, motor de 400 polegadas cúbicas, 4 carburadores e 2 saídas de escape, pessoal. Então, esse é o significado da sigla 442, pessoal, tá? Não são polegadas cúbicas. É uma sigla que diz exatamente isso que eu acabei de dizer, né? Motor de 400 polegadas cúbicas, 4 carburadores e 2 saídas de escape. Pessoal, analisando a frente desse magnífico clássico norte-americano, a gente percebe que a Johnny Lightning não esqueceu absolutamente nada, pessoal, tá? Os faróis estão detalhados, o para-choque está devidamente pintado, tá? Lembrando que nessa miniatura, a Johnny Lightning é uma marca que dificilmente faz miniaturas com peças coladas à carroceria, tá? Então toda essa frente aqui, toda essa dianteira, são peças que já estão introduzidas no molde, tá bom? Tem as listras aqui em cima do capô, que são muito legais, né? A gente tem o cromado aqui em volta do para-brisa, né? E também presente aqui os limpadores de para-brisa, pessoal. Realmente sensacional. Pessoal, essa miniatura também abre o capô, né? E para variar, a Johnny Lightning também detalhou muito bem o cofre aqui do motor, né, do nosso Oldsmobile 442, tá, pessoal? Tá muito bonito esse motor, realmente a Johnny Lightning aí caprichou nessa miniatura, né? E realmente uma miniatura muito, muito bacana.
Pessoal, analisando a lateral desse clássico, icônico muscle car norte-americano, a gente nota vários detalhes interessantes, né? Uma coisa que marcou muito quando eu vi essa miniatura, exatamente os cromados, né? Que a Johnny Lightning fez questão de reproduzir todos perfeitamente, tá? As rodas são muito bonitas, essas rodas são com pneu de borracha, tá? E elas estão aí com um filete branco, tá bom? Realmente uma miniatura muito legal, tá? Tem aqui também, se eu não me engano, não sei se é uma luz ou se é um símbolo aqui atrás, né? Tem o logotipo 442 no paralama, né? Realmente uma miniatura muito bacana, de um clássico muito bacana. Pessoal, parte traseira agora. Parte traseira dessa miniatura é outro show à parte, né? A gente nota que as lanternas, né? As lanternas, diferente do nosso Chevelle que a gente mostrou agora, que é o 1970, este modelo não vinha com as lanternas dentro do para-choque, podemos dizer, né? Elas estavam fora do para-choque, né? E o para-choque era uma peça que vinha mais abaixo, né? Como essa daqui, né? Que, no caso dessa miniatura, faz parte do molde, tá? Vem a sigla 442 aqui em cima, né? O vidro traseiro é todo ele com a borda cromada, né? E essa cor eu achei realmente fantástica nessa miniatura. Achei que realmente uma cor muito bacana. Pessoal, antes de irmos para o fim do nosso vídeo, eu vou pegar as duas miniaturas na mão agora para mostrar para vocês alguns detalhes não mostrados, né? No caso, essa daqui a gente vê um pouquinho ali do interior, né? E mostrar que essa daqui da Johnny Lightning vem com o assoalho em ferro, as rodas têm pneu de borracha, né? E a miniatura é realmente toda ela detalhada, tá? Agora eu vou pegar o Chevelle ali para mostrar também, ó. Ó o Chevelle, olha que coisa linda, né? Chevelle vem também com as rodas em pneu de borracha. O assoalho dele também é em ferro, tá? E a parte de cima dele aqui também dá para ver um pouquinho do interior, tá? Eu acho o interior ali do Johnny Lightning um pouquinho mais bem detalhado, né? Mas esse daqui, ó, tá muito bonito também, fabricado aí pela Greenlight. Bom, pessoal, vamos encerrando mais um vídeo aí, mais um unboxing semanal para vocês aí. E gostaria de lembrar vocês que tem novidade rolando aqui no canal, né? Rolando aqui na 428 Garage, né? E gostaria de convidar vocês, gentilmente, a seguir a nossa página no Instagram, porque a novidade tá lá, tá rolando lá, né? E por enquanto ela vai ficar lá, tá? Depois eu vou trazer essa novidade aqui para o canal do YouTube, tá? Então é isso aí. Siga a nossa página no Insta, né? Se inscreva no nosso canal no YouTube e deixe o seu like. Tchau!